Estou de volta para mais uma super entrevista dentro da Semana da Aprovação em concurso de cartório. Está na hora de resgatar os aprovados. Hoje eu vou entrevistar a Maria Cristina, nossa aluna que é titular de cartório. Tenho certeza que vai ser mais uma história que vai empolgar você. Então, cara, já entra metendo a mão no botão do coração, segura aí. Ó, pra você que não sabe, eu já tô na segunda live do dia. Pra você que é fraquinho, as minhas lives sempre começam 6 da manhã. É uma live às 6, uma live às 12 e uma live às 18 horas. Ok? Na live das 6 da manhã eu falei como você pode criar sua planilha de estudos. Foi uma das aulas mais fodas para você que quer passar no concurso de cartório. Se você perdeu, você é um fanfarrão, você é um moleque. Você tem que assistir essa aula. Tá surreal. Tá surreal, assim, cara. Tá um negócio, assim, brutal. Brutal. É, agora eu vou entrevistar mais uma aprovada que fez os nossos cursos. As pessoas que eu tô trazendo aqui, já sabem, tá? Todas elas fizeram nossos cursos. Eu gosto de dar moral pros nossos alunos. Quem aí vai ser aprovado e virar aqui para dar o depoimento para mim? Fala para mim. E a parada é a seguinte: e à noite eu vou falar como você estuda para as 3 fases do concurso de cartório, tá? Essa é a aula de ouro, essa de hoje à noite às 18 horas. Se você perder, você é louco, tá? Se você perder, você é literalmente doido. A Cristiane Schumann falou isso. Amei, super, hiper prática e eficaz. Já comecei minha super planilha. Na verdade, o que eu falei de manhã substitui muitas mentorias de 2, 3 mil reais aí. Gostei da pergunta. Fala sério, cartório toca de mal mesmo? Gostei dessa pergunta. Até hoje o pessoal não acredita, é sério. Até hoje o pessoal acha que cartório passa de pai para filho. mas assim, acontecia, né? Por isso que ficou essa crença. Nós estamos desconstruindo essa crença aí. Hoje eu vou mostrar mais uma pessoa que não nasceu no berço de ouro, que conquistou através dos estudos a sua titularidade. Vamos fazer o seguinte, eu vou chamar... olha aí, rapaz, o que a gente ensina aqui na semana, o pessoal já começa na hora, já comecei minha planilha. Ei, cara, são 3 lives por dia. Que tal sortear um curso? Não vou sortear. Você pode mandar essa pergunta aí, Roberto, umas 300 vezes, não vou sortear. O pessoal não valoriza o que eles ganham de graça, tem que pagar o preço mesmo. Vende o sofá, vende a televisão, que só tá destruindo, às vezes, o celular. E cai pra dentro do curso. Gente, ó, vamos lá. Vai rolar planilha em PDF? Não sei, eu tenho que conferir lá. O pessoal tá muito mole nos comentários. Nós estamos demorando mais de 5 minutos para bater 100 comentários. E aí vocês não se esforçam. Porque assim, se eu quisesse essa planilha, eu fazia 100 comentários sozinho. Então vocês são todos mole, todos. Vocês são tudo frouxo. Até os que foram lá e comentaram são frouxos. Porque se eu quisesse, eu teria lá e eu mesmo faria 100 comentários. Tava nem aí. No Máquina já tem a planilha, tá? Quem vai cair pra dentro do Máquina pode ficar tranquilo, já tem tudo lá. O Máquina já é uma planilha, tá? Gente, vamos fazer o seguinte, pra nós começarmos, que vocês perguntam pra cacete. É o seguinte, mas eu gosto das perguntas, eu fico brincando, mas eu adoro. Eu adoro as perguntas do Roberto aí também. Só pergunta se eu sou evangélico, eu sou cristão, tá? Ó, gente, aqui, ó. Pega aqui, ó, esse aviãozinho e mande aí pelo menos para 11 pessoas. Porque se é fraquinho, você manda para 11. Eu vou mandar para 25, tá? Mas cada um faz o que dá conta. Então, aqui, ó, tá vendo essa setinha aqui? Manda aí pelo menos para 11 pessoas. Vai, vai lá. É justamente com essa proatividade que você vai passar no concurso de cartório. É justamente se movimentando. Não necessariamente aqui comigo, lógico, mas assim, eu estou estimulando você se mover, sair do lugar. Se ligou? Nível de escolaridade para passar no concurso de cartório. Você tem que ser bacharel em direito. Para fazer não, para assumir, né? Mas quando você for assumir, você tem que ser já bacharel em direito.
ou você tem que ter 10 anos de, trabalhando em cartório, ok? Roberto, ouvindo meu sofá. Vamos lá, vamos enviar e vamos começar essa bagaça aqui. Ó, vamos lá, mandei 1, 2, 3, 4, 5, vamos ver se esses preguiçosos acordam, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, aliás, tirar a joelha, que ela já tá aí, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, tô nem aí, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, pronto, mandei só pra 39 pessoas. Ô Paulo, mas se eu mandar e a pessoa não assistir, problema dela, você cumpriu tua função, meu irmão, seu papel é cumprir tua função. Agora, se os outros não vão cumprir, problema deles, é igual enriquecimento. Meu amigo, se os outros ficarem pobres, você vai ficar pobre também? Vai nada, rapaz, segue tua vida. Se eu fosse esperar o pessoal estudar para concurso de cartório comigo, se eu fosse esperar o pessoal construir empresa, construir, cara, não, ih, tava esperando até hoje. Vamos lá então, cadê minha amiga Maria Cristina? Vamos lá, hoje é dia da Maria Cristina brilhar aqui, deixa eu chamá-la. Maria Cristina, minha querida, acabei de mandar um pedido para você aí, vem aqui, vem brilhar. Maria Cristina! Fala, minha querida! Tudo bem? Eu vou bem, você? Tudo na paz. Você tá no cartório agora? Eu ainda tô. Maravilha. Não consigo sair hoje. Show de bola, show de bola. Ó, primeiro eu quero dizer que é um prazer estar com você aqui. Sempre. É muito grande, porque... eu tenho um negócio com os meus alunos, né? Tem pessoas que aparecem na vida dos professores, dos cursos aí, ficam 2, 3 meses. Geralmente o cara, quando está para dentro de algum curso meu, ele fica 2 anos, 3 anos, 4 anos. Essa é a média aí, né? Que tá com mais ou menos. Eu mínimo. Que tá ali desde 2016, se eu não me engano. 2016, 2017... Na realidade, a Amanda me perguntou, boa tarde para todo mundo, né? A gente tem vários seguidores, inclusive as minhas amigas estavam me mandando mensagem que você já tinha vinculado que eu ia ser entrevistada, estava todo mundo já torcendo, a Kaline, a Fábia, a Camila, todo mundo já estava me chamando. Na verdade, eu falei para a Amanda, eu que te conheci, você lembra do Tropa da Aprovação? Lógico, lembro, o Tropa vai voltar, inclusive. Foi por aí que você falava que ela fazia aquele dialeto, chamava, fazia urra, eu vou vencer, lembra? Lembro, sim. Desde aquela época que eu te conheço, eu fui acompanhando, fiz o Tropa, depois fiz o Máquina, depois eu fiz o Fórmula, e aí a gente foi interagir, nos conhecemos na primeira fase do Ceará, não foi? Primeira fase do Ceará. Nos conhecemos pessoalmente, depois vamos acompanhando. Ceará, Minas Gerais, Paraná, aí foi do jeito que a gente ia fazendo e foi crescendo uma amizade, né? Na realidade, não tem professor-aluno, tem mestre-curso e tem uma amizade. Então, amizade. Aí já a gente vai estreitando os nossos laços. Maria, inclusive, eu vou começar te perguntando o seguinte. Eu vou fazer a pergunta tradicional aqui, porque eu gosto de saber a origem, mas depois eu vou já vou até deixar preparada a segunda pergunta. A segunda pergunta é, você já era titular de cartório quando você me conheceu, certo? Então, por que que você fez o Máquina? Por que que você fez o Fórmula? Por que que você fez... Passou aí pelo Segredos da Prova Oral, acompanhou de perto. Depois eu vou deixar, você vai responder isso depois. Mas primeiro eu quero saber um pouquinho da sua história. Como é que começou seu interesse pelo concurso de cartório? Afinal de contas, você não é uma estreante cartório como eu, né? Que tem apenas 3 aninhos. Que ainda estou aprendendo a fazer os acertos de nascimento. Que eu ainda estou aprendendo a fazer o registro dos imóveis. Você já
foi titular de cartório 6 anos em Minas Gerais. 6 anos, né? Sim, 6 anos, desde 2011. E agora está toda no estado do Ceará. É. Então, conta como é que começou essa história. Como é que... Você sempre fez concurso para cartório? Como é que foi o início dessa história? Não. Eu fazia concurso, na realidade eu fiz concurso para escrevente no Tribunal de Justiça, no estado de São Paulo, e fui fazendo, tive alguns percalços particulares de ordens pessoais, e fui levando, fui continuando estudando e advogando. Eu tenho 20 e poucos anos de advocacia, de prática mesmo, trabalho mesmo, com afinco, fazia mesmo advocacia. E aí eu resolvi falar assim, não, eu queria mudar, eu sempre quis concurso. Fiz, logo que eu saí da faculdade, eu fiz concurso para delegado, cheguei até o oral. Aí depois fiz concurso para magistratura estadual e fiquei na segunda fase. Aí depois eu fiquei um tempo afastada e uma pessoa, foi quando começaram os concursos, em 96, né? Quando teve a lei de 94, 8935, e começaram a implantar os concursos, que teve o primeiro concurso do estado de São Paulo, esse eu não fiz, porque eu falei, ah, a gente não tem nenhuma familiaridade com a lei 6015. Aí depois eu comecei conversando, né? Falei, não, você já presta os concursos de magistratura estadual, que é bem focado para a área civil e processo civil. Por que que você não tenta concurso de cartório? Porque a responsabilidade do magistrado não é tão grande quanto a nossa. Nossa responsabilidade é muito pessoal e bem maior. A responsabilidade do magistrado é um pouco mais lidar com vidas. A Fabinha entrando. E, na realidade, eu comecei a ficar um pouco mais assim, desgastada para estudar magistratura. Então, eu falei, não, eu vou optar e vou conhecer a carreira e optei pelo concurso de cartório. Eu comecei a fazer concurso de cartório em 2005, em Minas Gerais. Foram 2 editais subsequentes, na mesma época quase. E acabei passando nos 2 editais, né, de 2007. Edital 1, edital outro, passei, escolhi. Depois, 4 meses depois, escolhi outra serventinha em Minas Gerais. E aí eu fui gostando e fui, era, aí eu realmente... Aí fiquei gostando da área e falei, não, é isso que eu gosto de fazer, até pela liberdade que a gente tem de movimentação na própria carreira, no próprio horário, na serventia. Você consegue lidar com isso e não fica totalmente servidor público batendo ponto. Você fica um pouco mais livre. E aí, de lá para cá, eu venho estudando para melhorar, para sempre estar melhorando. E nos últimos anos, que eu peguei com bastante afinco, foram as grandes aprovações. Ô, Maria, sabe uma coisa que eu acho legal? É que, eu não sei se aconteceu com você, mas eu já passei algumas vezes, né, nesse concurso, e eu fico lembrando que eu reprovei em concursos como técnico judiciário, nível médio, e passei em concurso de nível superior, mais bem posicionado do que alguns juízes, promotores, delegados, tabeliães, registradores. Já aconteceu isso com você? Por que que eu te pergunto isso? Porque tem muita gente aqui que fica se perguntando assim, parece que eu estou lá dentro da cabeça do cara. Poxa, mas se eu reprovei com a técnica, se eu reprovei no concurso de nível médio, se eu reprovei ali, como é que eu vou passar nesse concurso de cartório que tem um monte de gente fera que está fazendo, que está estudando? E aí, daqui a pouco, a pessoa fica literalmente... imaginando que o futuro dela é o passado. Aliás, muita gente está nessa pegada, sabe? Tipo assim, limitando o que ela pode conquistar no futuro por conta dos fracassos do passado. Já aconteceu com você? Ou na sua vida, como é que aconteceu essas aprovações? Não, Paulo, já aconteceu assim, claro. Teve muitos concursos nível médio que eu não passava nem... Passava assim, 50% dos testes, 30%.
Até porque caíam as matérias do nível do segundo médio, né? E aquela coisa assim, matemática, Exatamente. conhecimento geral, aquelas coisas que estavam fora do nosso foco. E aí, quando a gente começa a focar mesmo nos estudos de uma carreira só, é lógico, toda decepção, toda reprovação faz com que você primeiro caia em si e depois você fica, né, extremamente chateado. Mas eu sempre tive uma meta e sempre pensei, eram 2 dias para você curtir o fundo do poço. Depois você tinha que ter um salto maior e continuar de novo e ver o que errou. E sempre foi indo, e o estudo é aquele acúmulo de conhecimento. Então Boa. você vai estudando, estudando, umas coisas você vai tendo muita facilidade, outras bastante dificuldade. E você não pode deixar de abandonar aquilo que você quer. É uma questão de foco e desejo mesmo. Eu sempre quis, eu passava, mas não conseguia a posição. Até um dia que eu passei na segunda fase para São Paulo, que é o concurso um dos mais difíceis e mais exigentes, que eu fui pro oral, eu fui acreditando que eu não sabia o que eu estava fazendo lá. Porque se você está acostumado a ser reprovado, você acha assim, não, não é verdade. Quando nós fizemos a segunda fase aqui, que a gente fez as revisões de véspera, né? Tanto da primeira quanto da segunda, que tivemos aquela prova que era 8h30 da manhã, 8 horas da manhã, começou meio-dia. Quando saiu o resultado, infelizmente a gente. Eu não sei se é uma questão de criação ou uma questão de ver a vida. A gente não acredita que a gente é capaz. Eu falava Merecido, para né? as minhas amigas, a Fábia que está aí, a Camila, eu falava assim, gente, olha meu resultado de novo, que eu não estou acreditando. Porque justamente isso, a gente só é reprovada, só é reprovada. E na hora que você começa a conquistar a aprovação e conquistar aquilo, tudo que você investiu, você fala, não, não é comigo, não é possível que eu estou conseguindo. E isso só vai te motivando. Na realidade, quando você começa a conquistar aquilo que você sempre plantou, regou e está estudando, você só vai garantindo aquela teu desejo, a tua vontade, teu foco. E fora isso, abdicação de tudo, né, Paulo? Porque para você investir, para você estudar, focar e falar assim, não, eu quero passar, mas eu não quero passar lá embaixo. Eu quero passar lá em cima. Eu quero escolher e não ser escolhida, né? Porque não adianta passar e pegar aquelas sementinhas pequenas. Né? Então, você começa a criar aquele diferencial, que é o que a gente fala, é o que você fala. Começar a criar aquela situação que você quer ficar lá no topo para escolher alguma coisa, mesmo que ela não seja tão rentável. Não é a rentabilidade que faz parte da escolha, são N fatores. Exatamente. Eu vou falar, inclusive, muito sobre isso na segunda-feira, sobre como escolher cartório e tal. Sim. Maria Cristina, deixa eu te perguntar uma parada aqui que não tem como eu não perguntar. É porque assim, ó, você já tinha passado, você inclusive tinha experiências maravilhosas aí, como você falou, concurso de delegado. Você foi até mais longe do que eu, né? Eu tava brincando com o pessoal ontem, eu morro de rir, cara. Eu ressignifico essas paradas e morro de rir. Que eu tava todo cheio já quando tava estudando para a segunda fase, concurso para cartório do Distrito Federal e tal. E aí eu vi que eu fui reprovado, não foi por um ponto. Eu fui reprovado no critério de desempate. Quem acertou mais questões específicas, olha que louco. Sim. E você, poxa, chegou mais longe do que isso, magistratura, já era titular de cartório. O que que você viu de diferente para que você tivesse mais resultados ao fazer o Máquina da primeira fase, o Fórmula da segunda fase, o Segredo da Prova Oral? O Fórmula, eu lembro que eu fiz um vídeo falando dos resultados dos nossos alunos, e aí Foi. lembro que eu recebo uma mensagem assim: ô senhor Paulo, você falou das pessoas que aumentaram a nota no Ceará, depois do Fórmula, e o senhor não citou meu nome. O senhor, por favor, faça um vídeo lá. E comente, viu? Pai, como aluna tem que citar o um nome, olha.
Na verdade, assim, a honra é toda minha, né, Maria Cristina? Na verdade, eu sou grato até hoje por você ter falado, porque, poxa, a gente sabe que contribui para quem está começando, mas, cara, aí quando eu comecei a perceber que eu estava contribuindo também para vocês que já eram titulares de cartório, para os juízes, para os promotores, eu vi que virou um movimento, na verdade. Não se tratava mais de Paulo Machado. Porque você falou aí da Fabi, a maioria dessa galera aqui acaba se conhecendo dentro dos nossos cursos, e aí fazem amizades, e aí é para a vida toda. Então, eu acho que eu estou virando o cara do network, do concurso de cartório. Não, na Fala um pouco realidade, sobre isso. nós tínhamos aquelas aulas, né, do curso, e isso aconteceu muito. Eu conheci a Fábio na, no, no, nas aulas tuas de revisão, não. As aulas que você marcava de revisão antes da prova, né? E conheci a Fábio aqui em Ceará, conheci a Camila, que é de Ribeirão, perto de Rio Preto, da minha É cidade, tudo mesmo? na nossa aula. Nós fomos conversando e hoje criamos um grande laço de amizade mesmo, sólida. E aí eu dava risada porque eu chegava nos lugares e as pessoas, nos lugares não, na sua aula mesmo, e as pessoas falavam assim: ah, você que é Maria Cristina, você que já tem cartório vivo, eu vi você lá no Paulo, sabe? Então, criou uma amizade, assim, um interesse pelo conhecimento da pessoa mesmo, não conhecimento técnico, conhecimento de pessoal. As pessoas chegavam nas revisões, tudo. Muito antes de você começar, todo mundo pensa: ah, eu já te vi, você fulano, você. E aí que ia criando aquela coisa: ah, me diz uma coisa, me tira uma dúvida. E ia criando esse laço gostoso de revisão antecipada, né, das revisões de véspera. Então, é uma coisa assim. Fora o desempenho que a gente tem, é lógico que quando a gente vai para a revisão de véspera, a gente está com adrenalina 100% ou a 1000. E na prova, você tem vários impedimentos. Uma noite mal dormida, algumas coisas assim que você. Eu lembro que na revisão de véspera do Ceará, da segunda fase, você chamou o Lessa, né, nosso colega Marcelo Lessa, ele deu as dicas IESES, ele foi muito Querido pontual. Questões de civil, questão de tributário. E aí eu lembro que a gente Cristina, conversando na aula, só fazer uma observação, não sei se você vai falar disso, mas eu acho que você vai falar justamente disso, né? É porque, assim, teve 10 pontos disputados lá na segunda fase do Ceará. E naquela revisão de véspera, que era uma extensão ali da prova da segunda fase, foi um negócio louco. Eu acho que você ia falar disso, desculpa te cortar. foi, Foi igual o não. Faustão E aqui. aí, na realidade, ele comentando tudo isso, a gente acabou. Pega só um pouquinho. Fica à Aí vontade. ele comentando, depois da saída, nós ficamos até tarde. Acho que nós saímos de lá, acho que eram umas 8, 9 horas, né? Alguma coisa assim, na véspera da segunda fase. E aí, conversando sobre algumas questões, o Lessa deu várias dicas. Ele é amigo da gente hoje, pessoal também. A amizade se estendeu para a gente. Aí eu cheguei no hotel, eu estava com uma colega, e eu falei assim: nossa, eu acho que vou fazer uma revisão assim, rápida. Era 11 horas, meia-noite, de testamento. Mas isso é aquela coisa assim, você vem com toda aquela carga de adrenalina e começa a raciocinar quais são realmente as peças que serão pedidas, porque você vai criando, você vai conhecendo a banca, você vai sabendo qual o que é que a banca está te pedindo e o que realmente vai cair numa prova. É lógico que tem estados, tem bancas e organizadoras que são diferentes, mas você conhece a linha da banca, você consegue. Quando você faz uma máquina de Minas, você pega todas as provas anteriores de Minas e você sabe que eles mantêm a mesma linha. Agora, Exato. aí no Ceará foi isso. Quando eu cheguei na prova, que eu falei assim: puta, deu insight, deu testamento. É uma coisa assim, parece que você fica ligado da revisão da véspera no sábado, parece que a noite não acontece, você fica totalmente plugada, vai para a prova, tá certo? Nós demoramos 5 horas para a prova começar. Mas você fica em, o teu conhecimento fica interligado, fica em continuidade. Eu não consigo dormir, às vezes, em véspera de prova. E eles falam que você precisa dormir X horas para o conhecimento se solidificar. Aí eu falei: bom, para quem tem ansiedade, não tem jeito, né? Porque você fica totalmente ligado.
E aí você vai vendo que toda aquela revisão, o Ceará foi excepcional, foi totalmente diferente de todos os outros que a gente já fez, porque foi uma coisa assim, nós estávamos totalmente voltados para o Ceará, era o primeiro estado do Nordeste que eu fazia, eu nunca tinha saído do meu triângulo, né, Minas, São Paulo e ali, fiz Goiás, mas muitos anos atrás. E eu falei, foi a primeira opção, foi fazer o Ceará, porque foi um concurso que eu vi que foi muito rápido, desde a primeira suspensão. Eu falei, vale a pena a gente investir. E foi dando certo. Então, eu não sei se eu te respondi o que você estava me perguntando, mas é sobre Perfeito. isso daí. Não, aí você deu várias chaves, né? Aí você deu várias chaves aí. Primeiro, eu tenho falado muito Está com a muito galera baixo, aqui. Paulo. Legal. Ó, aí eu acredito que você deu várias chaves que a Não estou moçada te ouvindo. precisa ficar atenta. Vocês estão me ouvindo o restante da galera? Como é que tá aí o áudio? Moçada, me dá um retorno aí. Se tá bom para escutar aí. Me falem aí, vocês que estão me assistindo aqui, se vocês estão conseguindo me escutar ou se é Eu só. te ouço, mas muito baixo. Seu áudio está no máximo aí, Maria, porque o Tá no pessoal está máximo. conseguindo me escutar aí normal. Acabei de perguntar para eles aqui. O pessoal está dizendo que está normal. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui. Eu vou falar um pouco mais alto. Eu vou falar um pouco mais alto, que de repente melhora. Nesse momento você está conseguindo me escutar? Eu consigo, mas é bem baixinho. Mas pode falar. Ela falou que já está com volume no máximo. Legal. De repente, coloca o fone de ouvido. Não sei se melhora. Então, o que que acontece? Moçada, é uma chave poderosa aqui que a Maria passou. O que que acontece? Concurso de cartório, cada estado faz o seu. Cada estado faz o Isso. seu. O Tribunal de Justiça organiza. E aí tem muita gente que se prende. E aí tem muita gente que se prende num único estado. Ah, eu só vou fazer Santa Catarina, só vou fazer Rio Grande do Sul, só vou fazer Paraná. E aí não é legal quando se trata de concurso de cartório. A menos que você tenha tempo de sobra para esperar. Se você quer acelerar a sua aprovação, inclusive assumir o cartório, você tem que estar disposto a dar uma rodada nesse país. Porque assim, ó, tem aluno meu. Que começou a estudar para o concurso do Ceará, é o caso do Pedro Balieiro, que inclusive vai estar comigo essa semana aqui. E assim, do momento que ele começa até o momento que ele assume, cerca de 2 anos. Inclusive, ele fez todas as provas na minha sala, porque ele tem ali a letra P no nome. Mas tem pessoas que às vezes vão demorar muito, porque elas só querem Rio Grande do Sul, só querem Santa Catarina. Mesmo que você. Queira como objetivo final Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Minas Gerais, é extremamente interessante você se testar no campo de batalha. Ah, Paulo, mas eu conheço uma pessoa que estudou, fez só esse estado, assumiu e acabou. Tá, você conhece uma. Eu conheço várias que demoraram muito por conta disso. Então, uma grande chave do concurso de cartório é você saber o seguinte, que quanto mais você abrir o leque, mais possibilidades você vai ter. E eu te garanto que por mais que você goste do seu estado, a depender da sua posição, qualquer estado você vai gostar de estar. Então, assim, abra o leque, porque você, inclusive, vai passar num determinado estado, de repente você tem a oportunidade de conhecer, de ter uma experiência nova. A Maria Cristina me falou que está adorando essa nova empreitada, mesmo ela tendo assumido. Ali um pouquinho antes da pandemia, mesmo assim ela está curtindo, está gostando, está exercendo quase todas as atribuições hoje. Eu acho que ela só não tem uma das atribuições, né, Maria? Então, assim, cara, é você se abrir para o novo no concurso de cartório. Isso faz muita diferença. Quais são as atribuições, Maria, que você está aí hoje? Oi, repete. Quais são as atribuições que você está exercendo hoje no Ceará? Vamos lá. RI, registro de imóveis, tabelionato de notas, tabelionato de protesto, registro de títulos e documentos civil, pessoas jurídicas e notas, tabelionato de notas. Acho que eu falei, né? São cinco. Então você só Menos não. RCPN, né? Menos registro civil das pessoas naturais.
só não está com RZPM. Então, assim, uma coisa interessante nisso aí é que a Maria Cristina, ela consegue ter uma diversidade de operações, tanto no notarial como no registral. E aí tem momento que um cartório está faturando mais, tem outro que é outro momento que é outro, tem outro cartório. Por exemplo, RCPJ é um cartório que não costuma, em alguns estados, ter muita movimentação, em alguns interiores. Mas quando chega ali no início do ano, vem as associações. E penso numa coisa que eu gosto de ver na minha frente, gente. É a associação. Quando chega pra gente no cartório, aqueles livrinhos, aquelas atas, eu acho a coisa mais linda do mundo. Traz pro papai aqui, que aí vem 30 de uma vez, 40 de uma vez. E aí, olha que coisa fantástica. Então, assim, aí o registro de imóveis ali no interior, que o pessoal acha que só dá para faturar. Se tiver muitos imóveis que estejam devidamente regularizados, aí de repente chega uma cédula de crédito rural que vale por quatro registros desses fraquinhos. Então, E assim, agora a essa gente tem alienações, né? Agora a gente alienações com as também. alienações fiduciárias, uma situação que a gente encontra hoje, mas já vem vindo as situações de primeira moradia, o programa Minha Casa Minha Vida, os incentivos à aquisição de imóveis pelo financiamento, isso já vem criando uma certa facilidade para a população, em média geral. Não vou falar assim que é população de baixa renda, não, porque todos os níveis. Até para levantar o dinheiro mais rápido, se prevalecem das alienações fiduciárias. E isso é o que a gente está vendo, é o que mais está girando nessa época de pandemia. Porque Boa. numa situação muito drástica, a gente está sentindo muita diferença. Eu venho de um cartório de Minas que tinha um movimento baixíssimo, mas eu tinha uma composição que a gente chamava de recomp, né, que é uma compensação. O Estado dá, que o Brasil, que Minas é a pior compensação, e viemos para cá com uma rentabilidade que era pelo CNJ razoável. Aí, o dia que eu cheguei, entrei em exercício, 5 dias para fazer uma transmissão do acervo, pá, decreto fecha tudo. E desde então, nós estamos numa região que está com o controle do lockdown rígido, porque há um grande número de contaminação, e o nosso serviço está assim, quase parando, devagar. Uma pessoa entra, porque eles também têm medo, assim como a gente tem medo também. Então, falar para você. Ué, tem alienações que entrou e que às vezes salvou o mês. E RI está muito devagar, porque é só nessa parte. Ou é alienação, ou são as averbações pequenas, e as cédulas que aparecem devagar. Aí eu vejo, eu atendo muita gente que está assim, não, eu tenho um monte de cédula para registrar. Ok, me traga. Não, mas o banco ainda não autorizou. Não, mas aí, sabe, está tudo na Legal. metade do caminho. Maria, e para mim essa é a grande oportunidade. Essa é a grande oportunidade. Por quê? É, sem dúvida. E outra, Porque o que colocar a cara acontece? para bater, que a gente é novo no estado, né? Porque todo mundo pergunta: ah, mas de onde vocês são? Nós somos do estado de São Paulo. E buscar ser simpático, buscar o cliente. Tudo que a gente tem é diferente aqui. E a gente tem que arregaçar a manga e sair da zona de conforto, sair, como diz a colega, né, a Cláudia, ela sair da caixinha. A gente tem que buscar a oportunidade, não esperar. Exatamente. Porque assim, ó, existem duas realidades no concurso de cartório. Você pode passar ali nas primeiríssimas posições e, de regra, você já vai pegar um cartório que tem uma rentabilidade que vai deixar você assim contente pro resto da vida e provavelmente você não vai fazer mais concurso. E tem os cartórios que eu chamo de cartórios plataforma, que estão ali para literalmente te lançar para o alto, seja com o aumento do Sim. faturamento dele, seja através do concurso de remoção, depois de você ter ficado lá por 2 anos consecutivos. Agora, o que que acontece? Agora, o que que acontece? Muita gente
começa a fazer o concurso de cartório, e aí o cara fala assim: cara, nos meus primeiros 6 meses, Paulo, já consigo aí pegar o meu cartório de 50 mil, o meu cartório de 100 mil. Eu falei: cara, tem gente que consegue. Eu não posso dizer que você não vai conseguir. Cada um tem o seu nível e os concursos vão acontecendo. Tem concurso onde, às vezes, o cara escolhe em 30, 40, com uma condição financeira melhor do que o cara que passou em primeiro lugar. Agora, a grande Perfeito. verdade é, cara, essa é uma estrada para você construir com 1 ano, com 2 anos. Você vê, o Pedro foi do zero à titularidade de cartório em 2 anos. Tem pessoas que demoram 3, tem pessoa que demora 4 anos. Agora, agora o que que acontece? Uma coisa é certa, uma coisa é certa. É o único concurso desse país que te dá a possibilidade que ele te dá, no que diz respeito a ganhos financeiros e no que diz respeito também à autonomia. Nós não somos servidores públicos, nós somos Sim. particulares no exercício de atribuições do poder público, né? Agora, deixa eu responder aqui a Segala Vergara. Segala, deixa eu te falar uma coisa. Você está cometendo um grande erro das pessoas, de alguns chupetinhos que começam a estudar para cartório. O pessoal me pergunta assim: qual é o mínimo que o cartório dá? Cara, se você quer o mínimo, não faz um curso de cartório. Vai fazer É. concurso. Vai fazer outros concursos. Eu não vou citar o nome, eu gosto que a pessoa escolhe. Cara, vá fazer outro concurso. Vai fazer um concurso que você já tem a garantia que você vai ganhar o mínimo. Entende? Cara, concurso cartório, entenda uma coisa aqui: você tem que entrar focado na renda máxima e não na renda mínima. É lógico, alguns estados têm renda mínima. Bahia tem renda mínima de 12 mil reais, São Paulo tem renda mínima de 13 mil reais, Rio Grande do Sul tem renda mínima de 21 mil reais. Se ligou? Agora, engraçado, né, Maria, que quando eu falo da renda mínima, por exemplo, do Rio Grande do Sul, aí o cara fala assim: ah, mas Minas Gerais é 1.000 reais, mas fulano é não sei o quê. Cara, é isso que vocês vão ter. Quem tá pensando no mínimo vai ter o mínimo a vida toda. Porque é o Simples. seu foco. Você atrai aquilo que você foca. Se ligou no movimento? Então, assim, só pra vocês. Aqui, ó, difícil acreditar, só acredito passando. Não vai passar. Não, e o concurso de cartório não tá mendigando pessoas para passar, tá? Só para você saber. Então, assim, cara, deixa eu falar uma parada aqui. Deixa eu falar uma parada aqui. Só chega esse concurso, não é para qualquer um, tá? Tem gente que acha que eu dou risadinha, tá? Ah, é para qualquer um. Não é para qualquer um. Quem é qualquer um não passa. Ó, a Maria Cristina não é qualquer um. Eu não sou qualquer um. É, Ninguém. a maioria da galera que não é qualquer um, é por isso que passa. Agora, quem se vê como qualquer um, quem tem síndrome de vira-lata, aí lógico, o cara não vê a possibilidade. E eu tô aqui nessa semana justamente trazendo pessoas aqui para mostrar que pessoas que não acreditam em si, que só acreditam nas desgraças que o povo conta, podem mudar essa mentalidade e acreditar que podem chegar lá. Ok? Acreditar que podem chegar lá. Se o cara vai abrir, por exemplo, uma franquia do Girafas, que de repente pode dar 50, 100 mil reais, eu pergunto para vocês: é fácil? Se o cara vai abrir um McDonald's, eu falo: é fácil? Se eu falo, me fala aí. Aliás, me fala aí, gente. Me fala aí. Me dê uma dica aí de um lugar que fatura 50 mil que é fácil. Escreve para mim aqui embaixo. Escreve para mim aqui embaixo. Ok? Comenta comigo aqui embaixo. Gente, vocês têm que deixar de ser mole. Vocês têm que deixar de ser frouxo. Vocês têm que deixar de se ver como qualquer um. Tem que fazer concurso de cartório, é para pegar os cartórios top mesmo. Se ligou no movimento? Tem que literalmente focar. Entende a parada? Esse é o jogo. Esse é o jogo aqui, ó. Mentalidade. Cara, mentalizar onde você vai chegar. Maria, mas me diga aí, no meio da sua caminhada, como é que eram as pessoas que estavam ali ao seu lado? Sempre acreditavam, sempre diziam que você ia chegar. Como é que era? Mais ou menos, Paulo. Não são sempre assim, não. Na realidade, é aquela situação: ah, estuda, estuda, faz a primeira fase e não passa. É, assim como a gente desanima, lógico, as pessoas ao lado também, mas ninguém fala nada. Fica só aquela decepção. Ah, tem a próxima? Tem, mas aí começa tudo de novo.
Então, o que não pode faltar é isso que você está falando. Você é aquilo que você emana, que você, o teu pensamento vem como um reflexo no espelho. Se você fala, não vou conseguir, você já está falando para o seu cérebro que ele não vai conseguir. Então, você tem que, além de ter todo o preparo técnico, o estudo, o conhecimento, você tem que ter o psicológico, o otimismo, a perseverança, tudo isso tem que continuar com você. Você é uma pessoa, você não é uma máquina, né? A gente procura sempre estar aprimorando o estudo, o que eu aprendi a fazer teste. Eu nunca me esqueço que eu aprendi com você em Minas a fazer teste. Porque eu passei em 3 concursos de Minas, quando ele mudou o sistema, não conseguia passar mais. Porque era aquela questão de teste 50% em cada bloco. Aí eu comecei a passar em outros lugares. Aí eu falei, bom, então alguma coisa está errada só em Minas. Eu não sei fazer teste. Porque como a gente estuda, estuda, Minas é um pouco mais retraído. Se você começar a pensar muito, uma vez eu até falei isso para você. Naqueles dias ainda que o Haroldo foi lá, que eu adoro ele demais. Eu começo a tentar descobrir no teste qual que é o significado que está pedindo. Não, não é para isso. O teste é para responder curto e secamente. Texto de lei. Exatamente. Não é para você ficar procurando o que está querendo dizer. Não, é para achar a resposta e responder. Foi o que você estava me ensinando em Minas Gerais. E nisso você tem que ir aprendendo. Aí tá, então aprendi a fazer teste, depois eu aprendi a ir para a segunda fase, a fazer as questões, a fazer a redação, a dissertação, eu sempre tive facilidade. E aí nós conseguimos fazer, você passou e a gente montou junto um esquema de segunda fase. Porque nada mais é que você me fazer um croquis, um checklist do tudo que tem que conter. E aquilo você falava, em qualquer escritura, qualquer peça que te pedirem, você tem aquilo já guardado, aquilo memorizado. Lembra que na revisão de véspera de Ceará, nós fizemos aquele mnemônico, né? Da caixa de som, da mesa, né? E aquilo chegava na prova, e aquilo grava tão forte que você começa a fazer o mesmo caminho, e relembrando ponto a ponto, para não esquecer. Então, Perfeito. tudo isso é lógico Maria, que inclusive as pessoas que estão ao nosso redor sentem a tua vibração, sentem a tua confiança, sabe que tem dias que você não tá legal para fazer prova, a semana não foi boa, ou a própria noite tinha vésperas que você passava mal, viagem, tudo isso, nós somos seres humanos. Mas quando você começa a ter confiança em si mesmo, que você fala, não, que é o que eu coloquei na minha cabeça, eu vou passar e vou passar muito bem. Você começa a emanar essa energia, você começa a se sentir confortável e confiante, e aquilo propaga na sua casa, no seu ambiente. Isso, e todo mundo começa a te ver com outros olhos. Realmente não. Porque garra, força de vontade, a gente não perde. Só que precisa manter o foco. E aí as pessoas começam a te incentivar. Não, vai lá, eu fico aqui segurando as pontas e você vai para frente. Boa. Literalmente, é a questão da autorresponsabilidade, sabe, Maria? O que que eu vejo? E aí vai uma chave para a galera que está assistindo. Já teve momentos da minha esposa me empurrar para onde eu não queria ir, para onde talvez eu não acreditava que poderia chegar. E já teve momentos em que eu acreditei mais do que ela. Então, como é que eu entendo essa parada? Você não pode delegar para o seu marido, você não pode delegar para a tua esposa, você não pode delegar para o teu pai, para os seus filhos, a responsabilidade de manter esse sonho. Tem muita gente que fica frustrada porque ela quer que a pessoa que está ao lado dela sonhe mais do que ela. Mas assim, gente, geralmente quando você sonha alto demais na cabeça das pessoas, a tendência é a crítica. A Maria está falando assim, poxa, muitas vezes tinha um silêncio. Gente, esse silêncio tem nome. Esse silêncio significa muitas vezes eu não acredito, eu não vou falar nada porque eu não sei como aconselhar. Mas é normal. E o que que vocês têm que fazer? Vocês têm que manter literalmente o foco.
Vocês têm que ficar literalmente firmes. Tem que ter aquela frase na parede que vai manter você animado, vai fazer você continuar quando todo o restante vai parar. Isso aí faz totalmente diferença no jogo mental. Quem está começando, às vezes escuta a gente falar assim. Quem está Paulo, começando. pera um pouquinho, tá desfocando teu vídeo. O meu Pera vídeo? um pouquinho, teu vídeo tá desfocando. Eu vou pegar um fone, pega só um pouquinho. Ah, tá. Pá, pá, pá. Tá normal pro restante aí da galera? Deixa eu liberar os comentários aqui. Eu travei os comentários porque vocês estão perguntando coisa que não tem nada a ver na hora aqui, tá? Eu vou liberar as perguntas mais no final. Tá normal aí, pessoal? Legal. Deixa eu ver se tá normal aqui pra eles. Também tá aí, né? Eu acho que talvez seja a internet lá. O pessoal tá falando que tá desfocado. Deixa eu ver, eu posso mudar aqui a internet, né? G aqui, pessoal, vê se melhorou. Vê se melhorou. Eu mudei para 4G. Melhorou. Agora melhorou. Bastante. Ah, legal. Desculpa. Pode continuar, Paulo. Te cortei. Legal. Então, olha Tava só. falando do foco. Legal. Tava falando sobre o foco, né? Então, assim, É, o que que esposa, acontece, deixa. pessoal? Vocês têm que aprender o seguinte: não transferir a responsabilidade da sua motivação. A sua motivação tem que vir aqui, ó, de dentro. Cara, se tiver, olha só, se tiver, olha só, se tiver o marido empolgando você, bacana. Se tiver a mãe e o pai empolgando, bacana. Mas se não tiver, você tem que seguir mesmo assim. Você tem que saber que a responsabilidade de se manter motivado, focado até o final, ela é sua. Quando você delegar para outras pessoas, você vai perceber, cara, que tudo pode ruir. Porque nem sempre, às vezes as pessoas estão tendo o pior dia da vida delas, e o que que acontece? Elas despejam em você. Então, quando uma pessoa vem falar que não acredita no meu sonho, que não acredita na minha aprovação, eu lembro de uma coisa, Maria. Toda opinião, inclusive que eu emito, ela é carregada de sentimentos que eu tenho e de experiências que eu vivi. Por isso que eu não peço conselho para pessoas que fracassaram naquilo que eu quero vencer. Porque provavelmente o conselho dessa pessoa vai vir carregado das experiências dela. Agora, vai perguntar para um cara que teve muito sucesso, que é multimilionário, se dá para chegar lá. O cara vai falar que dá. Agora, vai perguntar para uma pessoa que não chegou. Essa pessoa vai vir com todas as mazelas dela. Então, por que eu trago vocês que passaram aqui, Maria Cristina? Porque eu sei das dificuldades que você passou, eu sei dos Sim. desafios que você enfrenta e há de enfrentar, mas mesmo assim está firme. Então, Sim. tem pessoas aí que estão com 20 anos, 25 anos, tem cara que já. Você sabe que vez quando eu recebo essa pergunta, Paulo, eu queria até estudar, mas 25 anos, estou me achando muito velho para estudar. Olha só Nossa, nós estamos então, e a gente então tá o quê, né? já imaginou um negócio desse? Não Maria, pode. como você já estava acostumada a fazer segunda fase, como é que o Fórmula da Segunda Fase te ajudou na segunda fase do Ceará? O Fórmula da segunda fase, além de você, eu acompanhei você toda as gravações das aulas, e além de você fazer as questões, você respondia, né? Você lia os livros. Eu lembro que você acompanhava muitas respostas de direito civil do Eupídio Donizetti, que eu não conhecia, eu já tinha ouvido falar, mas gostei. E eu, todas as suas aulas, além do escrito, as suas aulas faladas, eu anotava tudo. Então, era como se eu estivesse dentro de uma aula mesmo e eu ia transcrevendo junto com você. Parava teu áudio, escrevia. Então, eu tenho todas as suas aulas escritas. Até para eu sou mais visualista, né, que a gente tem, do que auditiva.
Então, eu tenho que raciocinar junto com a pessoa. Você vai falando e eu estou raciocinando junto. Então, eu fazia todas as peças e depois e estudava a aula que você dava, a aula falada, junto com as obras. Então, eu pegava o livro depois do que eu tinha feito e ia acrescentando. Então, depois da sua aula, eu fazia os comentários dos autores que eu tinha mais facilidade, ou a obra que eu tinha. Né? A gente não tem, quando você estuda, você não tem grande gama de obras para poder estar comprando. Então, eu ia enriquecendo e baixava as obras, download, né? E ia pesquisando. Quando eu advoguei, a minha facilidade sempre foi montar as iniciais. Eu sempre tive essa facilidade de dissertação. Então, eu aprimorei isso quando você foi dando as peças. E aí foi enriquecendo, foi sedimentando o conhecimento. Então, o Fórum da Segunda Fase foi enriquecedor, foi assim, um divisor para você conseguir mais um pouco, para você passar da segunda. Exato. Porque assim, Maria, a gente sabe que no concurso de cartório, aqui vai uma chave para vocês, tá? Você tem que passar na primeira fase, você tem que passar na prova oral, mas assim, disparadamente, a fase que mais faz diferença para você ficar no topo é a segunda fase. Cara, anota já essa chave. Você vai ter que passar na primeira, não tem como ir para a segunda sem passar na primeira. Você vai ter que fazer prova oral para assumir, mas assim, disparadamente, o momento em que os homens se separam dos meninos é no momento da segunda fase. É por isso que hoje, acho que você já reparou, né, Maria? Eu falo pra galera, já de início, cair pra dentro dos nossos cursos de primeira fase, segunda fase de prova oral. Sim. E eu monto uma estratégia pro cara estudar ao mesmo tempo para as três fases. Maria, fala sobre isso, da importância de estudar para as três fases ao mesmo tempo. Porque, lógico, eu poderia continuar da mesma forma, falando, ó, passa na primeira, depois você estuda para a segunda, depois você estuda para a prova oral. Só que assim, se eu quero encurtar o tempo desse cara para ele pegar um cartório top, ele tem que estudar para as três fases ao mesmo tempo. Porque senão, Paulo, é um pouco mais desafiador? Mas você não quer resultados em um ano, dois anos, que outras pessoas vão demorar 6, 7, 8 anos? Se eu tivesse essa visão lá no início, eu tenho certeza que eu teria chegado infinitamente mais rápido. Então, Maria, fala um pouco da importância de estudar para todas as fases ao mesmo tempo. Na realidade, quando você escolhe o concurso e o de cartório é esse diferencial, você, quando vai para a primeira fase, você tem um conhecimento de lei, né? Bem curto. Na realidade, é uma decoreba, né? Porque você não vai fazer altas indagações na primeira fase. Você tem que saber ler lei e decifrar o teste. Quando você vai para a segunda, você não pode distanciar ou deixar fase por fase, porque além do prazo ser curto, uma coisa que você, a sensação que dá, eu vou ser bem honesta, se você passa, estuda só para a primeira, quando eu passar na primeira, eu vou estudar para a segunda. Eu tenho isso que parece que a pessoa sabe que não vai passar, porque ela fica esperando o resultado. Maria, deu uma travada? Vamos lá. Acho que a sua internet estava na moto. Exato. Então, assim, ó, mas só no finalzinho, eu já gostei do que você falou no finalzinho. Quando você estuda só pra primeira, olha o que ela falou. Parece que você só vai fazer aquela. Cara. E você vai mesmo, só naquela. Aí você matou a chave. Aí você pegou a chave que eu peguei. Porque o que acontece? Inclusive, a aula de hoje à noite, eu vou ensinar o cara como estudar pra primeira fase, pra segunda fase, pra prova oral e como ele acelerar o processo de conseguir títulos. É uma das aulas... Eu deveria cobrar 105 mil reais para essa aula que eu vou dar hoje. Vai!
Para com isso. Mas assim, mas vocês perderem a aula de hoje à noite, eu vou fazer questão de tirar do ar, tá? Mas assim, cara, isso que você falou é uma chave muito poderosa, Maria. Para quem não É. pegou, eu vou pedir para ela repetir, Vai de mas novo. ela só antecipando, ela falou assim: quando Fala. você estuda só para a primeira, você não se sente tão envolvido no concurso. Já quando você está estudando para a segunda fase, para a prova oral, é impressionante como o seu cérebro, como seu Já cérebro vai. já te dá o senso de pertencimento. E essa briga é sempre aqui, né? É sempre aqui. É muito louco Sim. isso. Então, repete o que você falou na hora que travou, por favor, Maria. Fica aproveitando a É, eu. sabedoria. Imagina, o que a gente estava falando é o seguinte, os estudos devem ser contínuos e juntos, né? Eles não podem ser separados por fase. Ah, eu vou estudar para a primeira fase, depois que sair o resultado, eu estudo para a segunda. Então tá, o prazo é muito curto dos editais, não tem muito tempo você começar a aprender a escrever. Então, porque você estudando para a primeira, fica esperando o resultado, você já não passou, você já foi reprovado. Porque você só acha que vai até ali. Você precisa começar a se reeducar a isso. Não, eu vou estudar para a primeira porque eu vou passar na segunda e vou estudar para a segunda. Então, é um estudo, é um misto. Não tem como você dividir o estudo de um concurso. Não E é assim. concurso de técnico e você passa na prova e depois vai para o digitalização agora, né? É. Não é Exato. esse tipo de concurso. Exato. E assim, e Maria, olha Oi. que coisa poderosa. Olha que coisa poderosa. E aí, barulho? É. Então assim. Então, uma coisa assim, poderosa. O que que acontece? A segunda fase, ela acontece um mês depois da Sim. primeira fase. Não dá Quando tempo. acontece um mês depois, não dá tempo do cara. Assim, se o cara só tem isso, a gente sabe que tem que ir. A gente já foi assim, né? Mas a verdade é essa, Tem, né? A já gente já foi lá no assim. começo. Mas com o tempo a gente percebe que a gente tem que estudar para a primeira fase já se preparando para a segunda A fase. segunda, E sim. por isso que nessa semana eu ensino isso pra galera. Independente, cara, de você comprar curso ou de você não comprar curso, pode ficar tranquilo quanto a isso. Mas eu gosto de trazer essa informação. Porque é isso que vai fazer a diferença para você, literalmente, num curto prazo, sabe? No médio prazo, você conseguir performar em alto nível nesse concurso. Porque se você for, ó, de pouquinho em pouquinho e não se jogar. Deixa eu falar uma parada para você. Literalmente, você vai enfrentar um desafio muito maior. Então, assim, tem que literalmente já pensar nas três fases do concurso, nas três fases do concurso. Então, quanto tempo desde. Vamos responder as perguntas aqui. Quanto tempo desde o começo até o cartório, mais ou menos? Cara, pensa numa pergunta relativa, né, cara, tem gente que consegue. Ó, você pega o. Fala você, Maria. Eu vou citar outros exemplos aqui. Vou citar eu também como exemplo. Ô, Quanto tempo Paulo, foi? eu vejo assim, é o que você vai dar hoje, você estava falando de escolhas, né? Vai dar uma aula sobre escolhas. As A escolhas, escolha eu vai lembro ser que. na. A escolha vai ser É. na segunda, só pra galera saber. Tá, semana que vem. Na realidade, cada um subjetivo. Eu tenho uma amiga que, quando eu fui para o oral, ela fala assim: a escolha só termina quando ela realmente acaba. Porque é muito subjetivo. Você vai para uma escolha, não, eu estou no top, eu vou escolher o mais rentável. Aí, para o segundo, às vezes, acha que aquilo não satisfaz, ele quer ficar perto da família. Então, há quanto tempo isso lida? Depende do que é o teu objetivo. Não depende assim, você estuda muito, você estuda pouco. Tem semana que você não rende, tem semana que você estuda dobrado. Então, qual que é o teu foco? Qual que é o teu programa? Teu programa é um ano passar no concurso? Agora a gente pode esquecer, porque 2020 acabou e 2021 vai começar. Estava sendo 2 anos aí. Tem tempo para estudar bastante, para todo mundo pegar as primeiras 10 posições. Desde que mantenha o estudo. Desde que Exato. você faça aquela opção. Eu quero e vou chegar.
Uns chegam um ano, dois, outros chegam cinco. Eu fiquei 7 anos, 6 a 7 anos em Minas, tentando remoção, tentando remoção. Só que como mudaram o sistema da prova, eu não conseguia mais conseguir a primeira fase. Eu passei uma vez, passei duas, aí chegava na segunda, por quê? E quando você já tem a serventia, as obrigações são outras. Então você tem que estar preparado. Agora, Legal. o tempo é diferente para cada um. Porque assim, gente, ó, o que que acontece? Eu acho que o pessoal perguntou do momento que você começa a estudar até o momento que você passa e vai assumir, Maria. Você lembra? No momento que você começa a falar assim, eu vou Isso, estudar para quanto cartório. tempo? Até o Então. momento que você assume, o primeiro cartório. Então, Paulo, quanto tempo? A gente não sabe, porque você começa a estudar. Eu, quando eu Não, comecei eu digo o de seu, tempo. Lucas. Seu Ah, tempo. Eu não. falo assim, ó, comecei a estudar para cartório e assumi. 2003, 2000. É, na realidade, com afinco mesmo, foi 2005. 2005, legal. Aí você assumiu 2005. quando, Aí, você lembra? 2000. Na realidade, os dois concursos que eu passei em Minas eram 2007, mas eu, Ah, esses legal. dois de 2007, edital 1 e edital 2, eu assumi em 2011, porque foi o concurso Legal. que mais ficou suspenso. Então você passou em 2007. Passei em 2007, 2008. 2007. É. Legal. E Legal. aí, Minas, e continuei fazendo São Paulo, mas São Paulo também era difícil. Legal. Quando eu entrei em exercício, que eu comecei a ter as outras aprovações. Legal. Então, o que que acontece, moçada? São essas variáveis que eu quero que vocês entendam. Se você pega o concurso de cartório, vamos falar assim, cara, tem muito a ver com a minha chegada aí no concurso. Ali de 2013 para cá, é uma outra realidade concurso de cartório. Você pega o concurso de cartório ali, é justamente isso aí mesmo. Ali, eu diria 2014, 2015 para trás, concurso de cartório geralmente acabava em 2, 3 anos, quanto rápido, Isso né? é Às vezes 7 anos, às vezes 8 anos. Hoje, cara, você pega esse concurso do Ceará, da liberação do edital até o momento que o pessoal assume, 2 anos. Você dois anos pega o concurso, cravados. você pega de 2014 para 2020, já foram dois concursos do Distrito Federal que começaram e terminaram. O último, inclusive, está só aguardando para a fase de escolha. Você pega o concurso de São Paulo 2018, 2020, o pessoal já assumiu, concluiu 18 ali em meses, é. 2020. Né? Isso porque teve uma trava, senão ainda Sim, o vai. Você último. pega o concurso do Piauí, aí o concurso do Piauí não terminou. Mas você pega o concurso de Rondônia, foi um dos concursos que eu passei, que Também passei. terminou em menos de 2 anos. Então, o que que acontece, pessoal? Então, o que que acontece? Literalmente, você tem que pensar o seguinte: tem concursos que vão terminar, inclusive, em um ano. O concurso do Mato Grosso do Sul terminou em um ano, da liberação do edital até o pessoal assumir. Então, tem concursos que vão terminar em um ano, tem concursos que vão terminar em dois, tem concursos que vão terminar em três. Por exemplo, eu estou aprovado para a prova oral do Rio de Janeiro, esse concurso está sendo mais ou menos uma fase por ano. Perfeito? Mas o que que acontece? No final das contas, deixa eu falar uma coisa para vocês que são chupetinhos, estão chegando agora. No final das contas, quando você passou em vários, você começa, às vezes, até gostar de algumas enroladinhas que os concursos dão, porque dá tempo de Sim, você se preparar melhor, dá tempo de você conseguir melhor. mais títulos. Então, vocês têm que entrar no jogo, vocês têm que entrar no jogo, né? Então, tem concurso, por exemplo, de Alagoas, que vai ter o primeiro agora. Então, o que eu posso dizer para vocês, com certeza, vocês estão chegando no melhor momento da história para concurso de cartório, porque se vocês Para chegam escolher. 10 anos atrás, eu vou te falar, até no momento de escolher, muitas vezes você não sabia quanto que o cartório faturava. Hoje o tribunal, como aconteceu no Ceará, manda a lista com o faturamento do Mas cartório. Às vezes não bate exatamente, até porque quem está lá não está preocupado em fazer o faturamento subir. Mas assim, você tem coisas aproximadas. Então, o jogo hoje, nossa, assim, vocês têm ideia, tá infinitamente. As brigas antigamente para fazer transmissão de acervo. Não vou dizer que hoje o nossa, pessoal transmite sorrindo, mas, cara, hoje, meu Deus do céu, hoje são mais ou mais menos, né, aulas. Paula? Sorrindo não transmite. Então, Não, tem eu não muito, vou dizer tem muito. sorrindo, né? Eu não vou dizer Não, tem, mas sorrindo, o pessoal o grupo transmite. nosso do Ceará teve interinos que, nossa, estavam assim, super de boa, ficaram amigos dos vestibulares, continuaram trabalhando. Agora tem uns que não. Na Deus que realidade, você não. tem que estar preparado. Você tem, e outra, quando você vem assumir uma serventia nova, a primeira foi difícil. Mas depois você vai pegando a prática e sabendo lidar com isso. É lógico, você não vai chegar
falando, eu sou titular, eu mando e acabou. Não, você tem que ter uma postura, você tem que saber lidar com uma pessoa que está perdendo uma serventia de muitos anos e ela não sabe o que faz, né? Na realidade, ela quer segurar, porque isso é do ser humano, né? Então, você tem que ter esse traquejo, tem que saber lidar, chegar, trabalhar e ver. Eu posso pegar esse acervo, ela enrolou o juiz 5 dias. Ficou enrolando. Por quê? Porque tá na família dela há 100 anos, sei lá, 80 anos, 90 anos. Então, é difícil. Legal. Mas todo mundo tem que enfrentar mesmo. Nós estamos numa época excelente para estudar, né? Melhor E porque momento, né? os, Melhor momento. é, os Muita gente concursos parada. estão parados. Agora, quem está trabalhando tem que conciliar o tempo, cada um no seu tempo. É melhor estudar de Exatamente. manhã, estudar à noite, tem marido, tem esposa, tem criança. É uma questão de se reorganizar. Maravilha. Cara, sensacional. Maria, e agora sua projeção é fazer concurso de remoção no estado do Ceará? É fazer Ah, concurso em mas São agora nem Paulo? sei. Não, vou continuar fazendo, até porque 2019 foi um ano assim, cada mês a gente estava no lugar, né? Exato. E vou porque a gente consegue. Na realidade, além de você testar os seus conhecimentos, a gente sempre precisa estar atualizadíssimo, porque cada hora, cada estado tem um diferencial e cada hora tem lei, tem conhecimento, tem tudo para você estar assim. Apto e rápido, você tem que responder rápido, é como se fosse uma chamada, uma prova oral. Então, Exato. eu vou continuar fazendo, sim, para encontrar a galera, para encontrar todos os amigos, porque essa gama de amizade que a gente acaba criando no, nos concursos, nas vésperas, na prova, é muito bacana. Nós não somos concorrentes de ninguém, nós somos concorrentes de nós mesmos. Então, a Isso que eu falo. amizade. A gente tem que prevalecer e fazer com que aumente o laço de amizade, que aumente. Nós precisamos disso, desse carisma, desse Olha, carinho. senhor Padre, vocês têm que se envolver cada vez mais rápido, porque nós somos a média das 5 pessoas com quem nós mais convivemos. Então, assim, Sim. quem são as pessoas com quem vocês estão gastando mais tempo? Essas pessoas estão influenciando o tempo todo nas suas decisões financeiras, essas pessoas estão influenciando o tempo todo nas suas decisões emocionais, essas pessoas estão influenciando o tempo todo nos seus relacionamentos. Cara, então, assim, se você quer performar em alto nível, se você quer ser o próximo aprovado nos concursos de cartório, se você quer literalmente ser o cara que vai performar em alto nível, ei, deixa eu falar uma parada aqui. Você precisa estar com os melhores. Tá, amigo meu, Arthur Diniz, que ele fala isso todos os dias, né? Esteja com os melhores. Cara, se você quer se manter animado, se você quer literalmente enxergar o mais alto nível, você tem que entender o seguinte, ó. Uma coisa que eu entendi foi o seguinte: só 1% das famílias brasileiras ganham R$ 28 mil por mês. Só 1%. Nós temos 200 milhões de brasileiros. Então, deixa eu falar uma parada para você. Enquanto você for qualquer um, você não vai chegar em lugar nenhum. Agora, no dia que você bater no peito e falar assim, cara, eu não sou qualquer um. Eu vou fazer parte das famílias brasileiras que fazem a diferença. Essa história de limitação, essa história de escassez, essa história, cara, ela termina em mim. Porque daqui para frente as minhas gerações vão ser literalmente outras gerações. Então, cara, quando você entender isso, cara, o negócio vai mudar. Entenda, isso não é para qualquer um. Quando você bater no peito e falar, eu não sou qualquer um, você literalmente vai, ó, rampar. E você vai fazer em 6 meses, em 1 ano, aquilo que você não fez nos últimos 10 anos da sua vida. Se ligou no movimento? Cara, e que bom que é assim. E que bom que é assim, pessoal. E que bom que nem todos são iguais. Sabe por quê, gente? Porque se todo mundo recebesse na medida. Se todo mundo recebesse, mesmo com esforços diferentes, isso seria um verdadeiro absurdo. Eu estou vendo alunos meus que acordam todos os dias 6 da manhã, que estão aqui meio-dia, que estão à noite. A Maria Cristina, muitas vezes com dores, com dificuldades, passando sérios problemas de saúde. Ela falava, Paulo, mesmo assim, eu estou aqui estudando. Isso não vai me parar.
E, cara, era muito louco, é muito louco. Não foi uma vez, não foi duas vezes, foram várias vezes. E aí eu vejo a Maria Cristina, que já tinha conseguido aprovação e já advogava, se esforçando, e a molecada, às vezes, de, sabe, de 20 anos, 25 anos, mole, frouxa. Cara, com 20, 25 anos, meu irmão, você tem que, cara, você tem que virar o mundo de cabeça para baixo. Então, assim, você tem que literalmente ir para cima, fazer acontecer. Teu passado não limita o que vai acontecer no seu futuro. Então, assim, Maria, vou te fazer umas perguntas finais aqui. Agora não tem a ver com o É, cartório. e o feito é melhor que perfeito, né? Tem que arregaçar a manga e ir lá à luta. Cara, muito louco, né? Já pensou se você tivesse parado naqueles momentos que você me falou, Paulo, eu tô com uma dor aqui, Tava lá. tô com uma dor ali e tal. É, Tava lá. tava no mesmo jeito, na mesma situação. E sabe qual é o louco, Maria? Que o tempo teria passado do mesmo jeito. Tem pessoa que Sim. desiste porque acha que vai demorar, mas o tempo vai passar do mesmo É. jeito. Uma hora você passa. A diferença é que você pode estar aqui dando entrevista, falando da tua aprovação, ou pode estar em casa frustrado, porque Estudando. você parou no meio do caminho. É. Boa! Buscando ainda. Maria, fala para mim. Pergunta Fala. aqui. Tomara que você não tenha colado dos outros dias, mas acho que você colou. Fala para mim. Vamos saber um pouco mais de você. Sua cor preferida, fala para mim. Azul. Azul marinho. Azul, a mesma da colega de ontem. Música especial. Deixa eu ver se você vai ser a primeira que sabe uma música especial. We are the champions, the Queen. Ah, essa aí do Queen, cara. Rolou no filme. Top demais. Essa é sensacional. Quem tiver desanimado aí hoje, só escutar ela. É um lugar lindo, fala para mim. Praia. Praia. Ah, Mar. aí nem tem praia bonita, né? Não, não. Eu Depois. só tô poucos quilômetros da praia. Que isso, só praia feia, meu Deus. Fala pra mim uma pessoa incrível. Deu uma travadinha, mas tá voltando já. Quer ver? Um, dois, três e. Voltou. Uma Voltou. pessoa incrível. É. Jesus. Ah, top. Tô dentro. Viagem inesquecível. Fala pra mim. Viagem inesquecível. É. O local, você quer alugar? Porto Pode Seguro. Porto Seguro foi a época, ser. o local, né? Foi inesquecível. Boa. Porque às vezes é especial por causa do local, às vezes é especial por causa da pessoa que estava Caso com da você, e época, às vezes é por é causa dos dois, claro, né? sempre tem que ser os dois. Legal. Filhos. Você tem filhos, Marido? Não sei se você vai ficar Ainda com isso. não, já, Ainda não. ainda não. Tenho só de quatro patas. Legal. E pai? Queria que você falasse para mim o que é pai e depois o que é mãe para você. Ai, são pessoas de amor incondicional. São pessoas que não medem esforços para te apoiar, não prejulgam, não têm preconceito, não tem nada. Simplesmente é amor. Não tem, não é É laço um de ponto afinidade, seguro lá para viagem. é laço de amor incondicional que você tem e eles têm por você. Maria, fala para mim um sonho realizado e depois me fala um sonho realizado. Primeiro, sonho realizado. Assumir essa serventia. Top. E um sonho a realizar? Tem algum? Ter filhos. Filhos? Ai, que maravilha! Vamos É, povoar a projeto, terra! projeto que estava parado e agora eu posso fazer. Eu tenho três. Se Tenho. A minha pequena esposa. tua tá grande, eu já vi a fotinha dela. Lembro quando ela nasceu, lembra? Lembro. Exatamente depois da. Foi da segunda fase São de São Paulo. Paulo, da primeira. São Paulo, primeira Cara, fase. primeira fase. Quando eu pousei. Caraca, ela tava nascendo. Eu consegui É. pegar um dos momentos mais lindos que eu sempre me lembro. Meu Deus do céu, top demais. Maria, então muito obrigado.
pela Eu que entrevista. agradeço. Foi um prazer estar com vocês. Foi um prazer estar com você. Foi um prazer estar com vocês que acompanharam toda essa entrevista aqui. E, gente, deixa eu já anunciar uma coisa aqui. Vou te pedir duas coisas. Primeiro, eu quero que você vá até o vídeo da Maria Cristina e, naturalmente, agradeça pelo fato dela ter gastado o tempo dela, investindo tempo em vocês, tá, gente? Aquela não investiu o tempo. Vai botar para ela? Vai, mas ela investiu muito mais em vocês do que nela. Senhores, isso aqui envolve tudo. Envolve exposição, ela não está toda hora aí fazendo live. Isso aqui envolve ela sair da zona de conforto. Isso envolve compartilhar. Eu literalmente. Aí eu quero colocar a modéstia de lado, mas eu vou falar que eu estou quebrando muitos paradigmas no concurso de cartório. E estou mostrando tanto de gente massa, tanto de gente top que existe no concurso de cartório que compartilha sim conteúdo, que compartilha sim conhecimento. E eu quero trazer cada vez mais pessoas aqui que podem contribuir. Pessoas que sabem muito mais do que eu em algumas coisas, como é o caso da Maria. Então, assim, juntando esses conhecimentos, levando para vocês, cara, eu acredito que a gente vai ter. Que a gente vai ter um concurso de cartório mais top, um concurso de cartório mais forte, um concurso de cartório mais sedimentado e cada vez mais justo, ainda mais do que tem sido. Então, ó, eu quero que vocês façam o seguinte, pessoal, ó, eu quero que vocês, ó, comentem aqui, ó, no vídeo dela, ó, tá vendo? Esse vídeo que ela tá aparecendo, eu quero que vocês comentem o que foi essa entrevista. E, gente, pelo amor de Deus, vamos bater pelo menos 100 comentários lá, né? E eu quero que vocês, ó, depois de comentar aqui, eu quero que vocês venham aqui, ó, nesse vídeo, ó, onde eu vou falar como estudar para as três fases do concurso de cartório. Essa aula aqui vale R$ 5.000 tranquilamente, tá? E eu quero que você assista. Cara, ó, desmarca tudo e aparece para essa aula. Desmarca tudo. Na última vez que eu ensinei, uma das coisas que eu vou ensinar hoje à noite foi numa revisão, uma das últimas vezes, o Diogo, que é juiz federal, falou assim: Paulo, eu não acreditei que você falou aquilo lá. Naquele dia que eu aprendi aquilo, em menos de 3 meses, eu resolvi um negócio que eu ia demorar 5 anos para resolver. Então, assim, cara, deixa eu falar uma parada para você. Literalmente, apareça para essa aula que vai ser top. Então, Maria Cristina, foi um prazer estar com você, querida. Beijo de coração, tamo junto. Eu que agradeço, Paulo. É uma honra. E que quando esses momentos aí de pandemia passarem, cara, que toda essa Ah. demanda represada caia no seu colo e que vocês fiquem na praia surfando, curtindo kitesurf, enquanto o Ei, seu tem muita colaborador coisa. de trabalho, você só faz live, ostentando a todos. Oh, tamo junto, se Deus quiser. Eu estou à disposição de todo mundo. Podem entrar no meu Instagram, tá todo mundo perguntando. Eu passo as Ah, meu Deus. informações, eu passo as informações que precisa. Estou sempre tentando ofertar uma palavra amiga. Eu sempre fui incentivadora de todas as minhas amigas. Vocês podem ver, perguntar Eu para as vi o amigas que fã-clube estão aqui. aí. Tem um fã-clube. E elas sabem que a qualquer hora a gente precisa de uma mão amiga. Tem hora que baixa a tristeza, né, o desânimo, mas a gente tem que continuar lutando. E aí, estou à disposição do que precisar, Paulo. Eu que Boa. agradeço o teu convite. E a hora que você precisar, é só chamar. Tamo junto, querida. Um Muito abraço. Gente, obrigada. Outro para todo mundo você. lá comentando agora. Tamo junto. Um abraço, Gilson. Viu, Gilson aí na área. Tamo junto, gente. Um abraço. Comentem lá. Não sejam preguiçosos.